ela caiu. Na verdade, ela está arrebentando, né, os fios de energia elétrica. Alô, CEMIG! Entortando o transformador lá também. A CEMIG precisa ir lá ontem. Isso é para ontem. Veja, roda. Estamos fazendo um apelo aqui na Varge, na rua Alzira Reguim de Souza, 105, aqui no campo do Moacir, na Varge. Nós estamos com um problema com essa árvore, uma árvore grossa que o vento derrubou desde outubro. E aqui estão as três redes que passam aqui da fio de alta tensão da rede da CEMIG, que é ligado ao padrão. E essa árvore está quebrada e o fio que está segurando ela, está um perigo danado. E aqui tem criança, tem muita gente aqui das residências, que são quatro residências aqui. A última vez do vento aqui já entortou mais a árvore, está segurando o padrão aqui. O padrão já entortou, já fomos na CEMIG. A CEMIG falou que era o bombeiro que cortava. Aí o bombeiro veio, olhou, falou que a CEMIG vinha desligar a fiação para eles poder cortar e ter autorização. Mas até hoje nada. Mandou ligar na ouvidoria, ligamos. Aí estamos aqui desde os dias 18 de outubro pelejando com isso aqui. Isso está um perigo. Você matou a pau. Isso aí, nós vamos entrar em contato com a CEMIG, gente, lá na Vargem. Ó, dá só uma olhada, cara. Tá arrebentando, você viu que tá entortando o transformador. Pessoal da CEMIG, pelo amor de Deus, né? Isso aí é batom na cueca. Isso aí não tem como falar que não tem jeito, que não tem que resolver. Pelo amor de Deus. Solaor, que situação, Solaor? Alô, Thiago, agradecer o Felipe. O Felipe falou, Ademir, eu não aguento mais. Felipe da Casa de Carne de São Sebastião, que filmou, mandou filmar lá pra nós. Felipe, nós vamos entrar em contato hoje. Hoje, Felipe, hoje vou entrar em contato com a CEMIG para arrumar isso aí o mais rápido possível. E depois que a CEMIG arrumar isso aí, nós vamos mostrar, porque aqui a gente mostra o problema e a solução. Pessoal da CEMIG, aí não dá, né? Não dá para esperar. Pessoal da Vargem, vou ficar no pé disso aí, tá bom? Vem aqui comigo. Olha, isso aqui...